Frases sábias Clarice Lispector. Até cortar os próprios defeitos pode ser perigoso. Nunca se sabe qual é o defeito que sustenta nosso edifício inteiro. Brasília, uma prisão ao ar livre. Que ninguém se engane, só se consegue a simplicidade através de muito trabalho. Renda-se como eu me rendi. Mergulhe no que você não conhece como eu mergulhei. Não se preocupe em entender, viver ultrapassa qualquer entendimento. Enquanto eu tiver perguntas e não houver resposta, continuarei a escrever. Já que se há de escrever, que ao menos não se esmaguem com palavras as entrelinhas. E uma das coisas que aprendi é que se deve viver apesar de, se deve comer, apesar de, se deve amar, apesar de, se deve morrer. Inclusive muitas vezes é o próprio apesar de que nos empurra para frente. Foi o apesar de que me deu uma angústia que, insatisfeita, foi criadora de minha própria vida. Ela acreditava em anjo, e porque acreditava, eles existiam. E dizer que isto vai acabar, que por si mesmo não pode durar. Não, ela não está se referindo ao fogo, refere-se ao que sente. O que sente nunca dura, o que sente sempre acaba, e pode nunca mais voltar. Encarniça-se então sobre o momento, come-lhe o fogo, e o fogo doce arde, flameja. Então, ela que sabe que tudo vai acabar, pega a mão livre do homem, e ao prendê-la nas suas, ela doce arde, flameja. Liberdade é pouco. O que eu desejo ainda não tem nome. E o que o ser humano mais aspira é tornar-se ser humano. Estou procurando, estou tentando entender, tentando dar a alguém o que vivi, e não sei a quem, mas não quero ficar com o que vivi. Não sei o que fazer do que vivi, tenho medo dessa desorganização profunda. Uma das coisas que aprendi é que se deve viver apesar de, se deve comer, apesar de, se deve amar, apesar de, se deve morrer. Inclusive muitas vezes é o próprio apesar de que nos empurra para frente. Foi o apesar de que me deu uma angústia que, insatisfeita, foi a criadora de minha própria vida. Foi o apesar de que parei na rua e fiquei olhando para você enquanto você esperava um táxi. E desde logo desejando você, esse teu corpo que nem sequer é bonito, mas é o corpo que eu quero. Mas quero inteira, com a alma também. Por isso, não faz mal que você não venha, esperarei quanto tempo for preciso. Passei a vida tentando corrigir os erros que cometi na minha ânsia de acertar. Eu não quero é uma realidade inventada. Passava o resto do dia representando com obediência o papel de ser. Suponho que me entender não é uma questão de inteligência e sim de sentir, de entrar em contato. Ou toca ou não toca. É difícil perder-se. É tão difícil que provavelmente arrumarei depressa um modo de me achar, mesmo que achar-me seja de novo a mentira de que vivo. Não entendo. Isso é tão vasto que ultrapassa qualquer entender. Entender é sempre limitado, mas não entender pode não ter fronteiras. Sinto que sou muito mais completa quando não entendo. Não entender, do modo como falo, é um dom. Não entender, mas não como um simples de espírito. O bom é ser inteligente e não entender. É uma bênção estranha, como ter loucura sem ser doida. É um desinteresse manso, é uma doçura de burrice. Só que de vez em quando vem a inquietação, quero entender um pouco. Não demais, mas pelo menos entender que não entendo. O que verdadeiramente somos é aquilo que o impossível cria em nós. Sim, minha força está na solidão. Não tenho medo nem de chuvas tempestivas nem das grandes ventanias soltas, pois eu também sou o escuro da noite. Porque há o direito ao grito. Então eu grito.